que essa eleição é sobre aquilo que a gente deseja para o Brasil. Eu acho que chegou a hora da gente parar com essa polarização, com essa dualidade, sempre uma briga do um contra o outro, como se nós fôssemos inimigos. Nós não somos. Aqui tem um grupo de pessoas que pensa diferente, né, mas que mostrou que dá para se juntar, dá para se unir, independente das nossas visões de mundo. Porque cuidar de uma cidade, cuidar de um país, cuidar de um estado, tem muito a ver com a gente atender de maneira mais adequada o povo que mais precisa. Então, aqui tem gente de direita, gente de esquerda, gente com visão mais progressista, com visão mais conservadora, mas eu acho que a gente mostrou nessa eleição que dá para juntar muita gente e construir uma coisa melhor para o Brasil.